Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. E hoje vamos ao preview do poderosíssimo Lenovo Z6 Pro. Então, bora pro vídeo. O Z6 Pro é fabricado pela Lenovo e roda Android 9.0. Meus amigos, nós estamos na frente de uma máquina que, na minha opinião, tem sim um bom valor. Mas vamos pro vídeo. Bem, nós temos aqui uma tela de 6,39 polegadas de resolução 2340 por 1080. Tecnologia: uma tela AMOLED da Samsung ou Super AMOLED aos mais íntimos. Proteção: Gorilla Glass não especificada, mas deve ser a 5. PPI: 403. Seu processador: Snapdragon 855, fabricado pela Qualcomm, possui 8 núcleos, sendo um núcleo de 2.84, 3 núcleos de 2.42 e 4 núcleos de 1.8 GHz. A GPU é a Adreno 640. Na parte de câmeras, nós temos informação somente da câmera traseira, que se trata de uma Sony IMX586, a frontal não é especificada. Bem, a traseira nós temos um conjunto de 48 megapixels como principal, 16 como secundária, 8 como secundária e 2 megapixels como sensor de luz, uma câmera para melhorar as fotos noturnas. E a frontal possui 32 megapixels, ressaltando que flash somente na traseira e ela grava em 4K a 30 fps. Ele possui 6, 8 ou 12, sim, 12 GB de RAM, do tipo LPDDR4X, numa frequência de 2133 MHz, memória interna de 128, 250 ou 512 GB. Expansível até mais 512 GB. Na parte de conectividade, nós temos espaço para dois chips, um chip e um cartão SD, Bluetooth 5.0, Wi-Fi ABGNA 100 2.4 e 5 GHz, possui GPS, AGPS, GLONASS, Beidou e Galileu, 4G que funciona no Brasil e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, nós temos sensor de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria possui 4.000 mAh, fabricada pela Lenovo. A entrada de energia vai de 5V 3A até 9V 3A. Possui quick charge e a bateria não é removível. Seu design é feito em alumínio e vidro, possui botões virtuais, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores preto, vermelho e azul, e um peso de 185 gramas. Chegamos então ao preço: R$ 1.940, link na descrição e também no primeiro comentário. Bem, aqui nós temos um conjunto bem interessante, começando pelo seu processador 855. E que processador, cara? Para você ter ideia, esse processador é usado em alguns netbooks, que é uma versão um pouco menor de um notebook. Muito rápido, não te deixa na mão em nada, cara. Esse negócio é capaz de rodar um Windows tranquilamente, para você ter ideia. Então, assim, o processador está bem tranquilo aqui. Eu não costumo falar do design, mas o design desse celular impressiona, ele consegue encaixar tudo que ele tem, absolutamente tudo, em 185 gramas e 0,87 centímetros de espessura. Cara, o design dele é muito bem feito, muito bem acabado. A sua tela, bem, não preciso nem falar, a gente tem uma tela Super AMOLED ou AMOLED da Samsung Full HD. Armazenamento, bem, aqui você viu que armazenamento para esse celular aqui é piada. Você tem desde 128 GB até 512, então assim, armazenamento para ele não falta. Muito menos memória RAM, que vai até 12 GB também. Suas câmeras, principalmente a traseira é uma baita de uma excelente câmera. Ela tem tudo que você pode imaginar que você vai precisar na hora de tirar a foto, desde sensor noturno até desfoco de fundo. E claro, como não pode faltar hoje em dia, reconhecimento facial, como vocês bem sabem. Para mim, não gosto muito, mas para quem gosta, tá aí, só usar. Bem, os contras, talvez alguém fale do custo-benefício, tananã, que tá um pouco salgado. Sim, é um celular um pouco salgado, é um lançamento, mas se você comparar ali com os, digamos, os celulares que estão concorrendo com ele, Mi 9, OnePlus, bem, talvez ele valha a pena numa promoção. Eu ficaria de olho se fosse você. Mas no final, quem decide é você. Você compra o Lenovo Z6 Pro? Responde no card ou nos comentários. E vale lembrar que o link dele tá aqui na descrição, no primeiro comentário. Mas então foi isso. Se você curtiu o preview do Lenovo Z6 Pro, deixa aquele like. Se não é inscrito, considera se inscrever. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. Link tá na descrição do vídeo. Mas foi isso. Valeu, falou.